Olá, amigo morador do Greenfield Região. Agora a Greennet está disponível no seu bairro. Internet banda larga rápida, confiável, plano sem limite de dados e com Wi-Fi grátis. Chega de perder tempo e dinheiro com conexões lentas ou que vivem caindo. Venha para a Greennet e fique tranquilo para assistir seus filmes, vídeos, ouvir músicas, baixar arquivos ou jogar online com os amigos. Temos o plano ideal para sua necessidade. Sem limite de dados ou tarifa extra, Wi-Fi grátis e suporte técnico qualificado que somente um provedor homologado pela Anatel pode oferecer. Tudo isso a partir de R$ 49,90 por mês. Com a Greennet, você recebe sua internet com qualidade para aproveitar o melhor do mundo digital. Envie uma mensagem em nosso WhatsApp através do número 992348561. Greennet, mais velocidade, mais possibilidades.